Como escapar de animais ferozes. Parte 4. Primeiro, evite entrar no mar perto do amanhecer, nascer do sol, e do anoitecer, pôr do sol, pois, nestes períodos, os tubarões costumam estar mais ativos. Segundo, evite águas turvas. Nestas condições, o animal pode confundir um ser humano com uma presa. Desta forma, não se deve entrar na água após tempestades nem nas proximidades onde os rios desaguem no mar, onde a água pode ficar mais lamacenta. Mas agora vai um desafio. Eu duvido você conseguir deixar o like e se inscrever com o nariz.